Nós estamos aqui no CCA Barro Branco, aqui na cidade de Tiradentes. Esse CCA foi fechado agora no último dia 29 de junho. Deixou mais de 60 crianças aqui desamparadas, né, no serviço que era ótimo, do atendimento às crianças, e deixou assim, sem nenhum atendimento, sem nenhuma uma comunicação prévia. Então, os pais aqui se reuniram, estão revoltados, né, com essa situação. E a gente vai até ouvir o Flávio, né, que é um pai de crianças aqui da região, que faz uso aqui do CCA, falando da importância, né, Flávio, do CCA aqui para a região. É um projeto que dá assistência a mais de 60 jovens. Estão aqui todos desamparados, porque estão todos de mãos atadas, porque a prefeitura, de uma forma bruta, fechou as portas, deixou o atendimento, dizendo que ia implantar outro atendimento, só que esse atendimento não nos favorece, porque não condiz com o projeto já estabelecido. O que a gente quer é que eles se aprontem para que volte o nosso CCA, que está fechado, ó, de volta para a gente. É o que é um direito da criança e do adolescente, de ter cultura, de ter prática de esportes. E a coisa que a prefeitura está cortando da gente. Uma outra mãe, que é a Selma, que conhece bem também a realidade aqui e a importância do CCA aqui para a comunidade. Sem dúvida. Como nós moramos numa área bastante periférica, nós levamos muitas horas entre ir e vir ao nosso trabalho. Então, aqui é um local que nós tínhamos seguranças em deixar essas crianças, né? Além da segurança, elas tinham a área cultural. Além do que, nós não somos só um número, nós somos pessoas. Então, nós temos histórias por trás disso. Por exemplo, nós temos pais aqui que têm um filho especial, que agora ele vai ficar sozinho dentro de casa. A minha filha, ela tem 10 anos que estudava aqui, ela fica com a minha filha de 15 anos. Isso é certo? Não. Se você colocar pelo ECA, ela não poderia estar cuidando de duas crianças. Ela cuida do Antônio, que tem problemas neurológicos, meu filho, né, mais novo, e ela cuida da Ayla, que está com 10 anos. Então, assim, tem que ficar trancada dentro do apartamento, porque eu tenho medo de que eles saiam. Aí nós temos aqui uma avó, a dona Bernadette, ela tem a tutela da neta. Então, ela é uma senhora que esse tempo que a criança ficava aqui dentro, isso era importante para ela, entendeu? O Guilherme, a nossa criança, tem síndrome de Down. Ele estava super inserido aqui dentro, super incluso dentro de uma sociedade. Ele sente falta das crianças e ele talvez não consiga entender por que que fechou o CCA. Isso não está certo. Então, acho isso bastante injusto, falta de humanidade. Isso é o que define essa gestão que está acontecendo. Então, a gente percebe que é uma covardia o que foi feito aqui. Então, as crianças, elas eram acolhidas aqui com esporte, com lazer, com cultura e educação, né? Então, aí os pais podiam ficar tranquilos, que era um espaço de convivência para as crianças. Crianças com deficiência, era um espaço que funcionava, e o prefeito Bruno Covas fechou, e a gente vai exigir esse atendimento aqui às crianças do bairro. Então, são crianças de 6 a 14 anos que são atendidas aqui. Então, cobraremos da secretária de assistência social e do prefeito Bruno Covas.